Vito Zamet. Está bem, acho que está aqui tudo explorado. E nada para apanhar aqui, né? Não, não tem. Monstro aqui? Não tem? Nasce um terreno que eu vou fazer de me dar Ernest the Power of Planting. Está nível 2. Vivian. Ora bem, eu devo ir por qualquer um dos caminhos, deve dar, não é? Acho eu. Estava à espera disto, gente. É assim? Mandam-me assim de repente para um lado qualquer. Espetáculo, meu. Master, I'm too weak. Help me, you fool! Mm-hmm.
Tiene que ver usar. Grande cenário, gente. Espetacular. A caldeira. Está mesmo brutal, gente. Olha isto. Bate esse bloco. Ok, the path is blocked. Muito bem, então vamos lá descobrir para onde é que temos que ir. Para. Está bem, pareceu que estava para destruir. Para. This door needs a gear to operate. Ok. Destined to free us. Gaia foretold of our salvation. Ghost of Sparta. Mm. I have not come here for you or your kind. Do As not usual. Be so naive, Kratos. Your path led you to me. You need my help. I need nothing from you, Thera. If you do not free me, then you will share my fate. You will die here with me. Free me.
Free me and my power will be yours. Without it, we will both remain prisoners of our torments. You will never receive... Me pareceu que eu vou ter problemas, né? The death to ignite your blades, the fire meter will drain over time and regenerate when not in use. Olha, não sabia que dava para defender. Sorte, gente. Porra, joguei mesmo mal. Mas joguei mesmo mal. Eu também esqueci-me que eu posso defender os ataques. E ainda por cima estamos no início. É mesmo a burro. Manu. Teammate.
was created to transfer water from low to high ground. It was improved upon this. Fica vermelho pegar no R. Antes não sabia. O cenário é muito fixe, senhor. Eu gostei.
mais alguma? O mesmo grande cenário, vou partir à brava. Olha! Injusto, injusto. Eu ia saltar, nem tive tempo. Vai ser mais difícil, aliás. Estava mesmo à espera, meu. Ah!
battle with Scylla had shaken the very foundation of Poseidon's kingdom. Atlantis was sinking. But that mattered little to the ghost of Sparta. Nice.